Fala, meu povo, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Bom, pessoal, trazendo aqui pro vídeo mais um. Bom, pro vídeo é meio difícil, né? Aqui pro canal, mais um videozinho de React. E pessoal, como de costume aqui no começo do vídeo, eu peço pra vocês deixarem um like aqui embaixo, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com a galera que vocês sabem curta esse tipo de conteúdo. A gente tá metendo a chegar a 2K de inscritos, e pra tornar essa meta esse objetivo uma realidade, eu conto com a ajuda de vocês. Vamos lá! Hoje a gente vai reagir a um vídeo do canal Flash Beats. A gente reagiu a um outro vídeo aqui no canal, há um tempinho atrás, que era da série Cobra Kai. E eu comentei com vocês que eu realmente eu não conheço a série, eu nunca assisti essa série em específico. E a gente reagiu a um som, se eu não me engano, eu acho que era Falcão o nome do personagem em si. E eu vi que nos comentários vocês falaram que se tivesse que reagir do Falcão, precisaria reagir a também desse personagem aqui, que é o campeão Miguel Cobra Kai. Não conheço, não faço ideia de quem seja, mas eu gostei bastante daquele outro som que a gente reagiu aqui. Eu gostei bastante da série, pelo menos pelo que eu vi daquele som ali em específico. E vamos ver como que é esse personagem, conhecer um pouquinho mais dessa série aí. E pessoal, também aqui no começo do vídeo também eu peço, se vocês puderem e quiserem fazer uma doação aqui pro canal, que no cantinho a gente tem um QR Codezinho com uma chave Pix. Então, qualquer valor será de grande valia se vocês puderem e quiserem ajudar a criar o canal. Vamos chamar a vinhetinha e ver de qual é que é isso aqui. Então, em 3, 2, 1, vem vinheta. Let it go, my people. Então vai ser do Flash Beats, esse som aqui, Cobra Kai. Vamos botar o play e ver de qual é que é isso aqui. Let's start the play. Let's do it. Flash Beats. Let it go. Flash Beats manda muito, tem uns flow sinistro. Produção Hunter, tá em todas, né? Scar. Caralho! Humilhado toda hora. Você não sabe. Se eu passo fora e dentro da escola. Se no mercado apanhando humilhado, sem revida, não sei o que fazer. Mas aquele homem lutando com ele sozinho, ele pode se defender. Se você me ensinasse ao menos um pouco do que você sabe, eu podia me defender desse bando de covarde. De frente a frente ao inimigo, coragem aumenta com tudo. Agora do Cobra Kai, eu serei o primeiro aluno. Que e uma top, cobra mano! Faz, ela desliza. O que um Cobra Kai faz, ele ataca e não hesita. Ah, Cobra Kai é uma escola. Entendi. Tá, primeiro. Ah, eu já escutei essa parte. Bacana, mano. Curti. Então esse é tipo o protagonista da história. A porra! Aí sim! Nossa senhora, que flow sinistro, mano! Top! Eita porra! Ah, ele recebeu ele de volta, conseguiu, né? Recuperar os movimentos. Caralho, o flow tá sinistro, mano.
Massa demais, gostei demais, gostei desse flowzinho. Eu já escutei esse som em algum lugar, velho, esse pedaço dessa música. Eu tô reconhecendo de alguma coisa, não sei se é de algum vídeo que eu assisti. Ficou muito da hora, eu curti demais. Parabéns aí mais uma vez ao Flash Beats, o som ficou insano. Curti demais, eu não assisti a série, mas cada som que eu reajo aqui, parece que a série é mais legal. Então, comenta aqui embaixo, você que assiste, vale a pena assistir essa série? Essa série é interessante? Vale a pena colocar ela na listinha aí pra poder assistir? E pessoal, aqui no final do vídeo eu peço pra vocês comentarem também sugestões de vídeos de canais de reacts, o que vocês querem que eu traga pra reagir aqui no canal. Eu sempre tô lendo o que vocês mais comentam aqui e sempre tento trazer no melhor tempo hábil possível. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Até!